Primeiramente, eu quero agradecer aqui a um convite especial de um rapaz aqui, inclusive nosso patrão hoje, né? O Alan Emerson, muito obrigado pelo convite maravilhoso. E é um prazer muito grande estar aqui em Manga para fazer uma pequena ou que seja grande festa para vocês. Muita gente por dela, né, meu?